Cabo Verde, Katuta Branca, Trajetória da Mata. Sorari Maramaia, Sorari Mbaburaca, Chamanha Rapaz, Sorari Macatamata. Tá vendo? Aqui. Belita de meu! É como é que é? Tudo bicho? Uepo! Traz um garapalago, fresco lá! Olha, na Cabo Verde tem muitos tocadores de gaita, né? Então, mas naquele tempo já. É uma coisa que muita gente diz, bandido, que se pronto. Mas então, pronto, eu vou todo fim de semana, vou no caso que, tá, que tem um movimento, horas que faço e toque que está, põe a gaita assim, eu agarrei, experimentei, isso. Bebe um bocadinho de cachaça, o grogo, né? Epa! Não se importa, é só. Blá, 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 blá. De lá para frente, aceleramos, sempre. Já aqui, primeira vez que, vem, que chegou a Portugal era no 94, mas é através de música. É sempre o ritmo de Funaná e o samba, batuco assim também. Pronto, é isso. Diretamente ninguém me ensinou a fazer música. Como eu cantava bem, quem encaixa aqui, fica aqui, toca, mais nada. Cabo Verde perde uma história bonita. Cabo Verde perde uma história bonita. Curta essa parte, só segurança. Curta essa parte, só segurança. O meu show sempre foi ótimo, tudo. De princípio, de A para Z. Toquei na França, Luxemburgo, Holanda, Cabo Verde. Ah, foi tudo maravilhoso, por acaso. Música é tipo de fazer um caminhar. Tem ideia para chegar lá na buraca. Você vai ter que chegar na buraca. Tem muita música que senta aí para tocar, não consigo. Sai na rua, vem cá, daí pronto, assim. Mas tem que existir, tem que pôr coragem. É assim, sempre passa em frente. Para trás não. Senão, senão.
Só em frente. Tá bem? Cabo Verde, puta é a casa.